Piscando, galera, salve, salve! Mais um videozinho do Leandro Zero. Berrando muito! O bagulho tá muito alto, velho. Novidade, talvez quarta-feira já vai estar pronto. Adesivos. Cartão de visita. Projetinho do escape já está em andamento. Já estou conversando com um amigo aí que mexe com soldas, projetos malucos e curte moto também. Vai pensando. Radarzinho. Sou meio cabreiro, eu dei uma limpada na roda da moto com um pano com óleo diesel. Mesmo que eu não lavei, mano, mas eu fico meio assim. Se pegou em cima do disco, se pegou no pneu pra deitar e escorregar, é 2 palitos, então cuidado. Limpou, colocou pneu novo. Você mantenha a cautela. Isso aí, bora estudar. Muito cuidado. Calma aí com essa direção, meu jovem. Caralho, esqueci que era o hospital. Caramba, desculpa aí, galera do hospital. Foi sem querer. Você acaba se acostumando, né, mano?
se acostumando aí, fode tudo. Então aí tô pegando uma parceria, tô vendo uma parceria aí com a gráfica. Mas já vou adiantando, já vai vir 400 adesivos e 2.000 cartões de visita. Pra quando eu parar, não só parar, né? Não quero só parar, tem que dar um gesto de agradecimento pelo carinho. Isso aí, bora estudar, bora estudar. Amém. Deu uma limpadinha básica mesmo, que não deu muito tempo de limpar, né? Mandar um salve pra galera de Suzano. Sempre falam que eu passei perto da vila dos caras, mas é foda, uma correria da porra. Buraqueira da porra, mano. É bom pra ir embora, você tumultua até as horas. Isso aí. Ah, conseguiu pegar aberto esse farol. Que milagre. É, com essa lerdeza na minha frente aqui não vou conseguir pegar muito bem, não. Cê é louco, só o cano tumultua demais. Pra lá, caralho. Não deu seta, não deu seta. Não adianta tentar me fechar aí não, que eu vou virar aqui, seu boné. Mané, mané. Então não tem por que eu te passar.
precisa fechar a porta, né? Sou gente do bem. Sou gente do povo. Vote em mim. Os caras treinando empilhadeira lá, vai. Ah, filhão, aí não, né? Você tá tirando. Mais pra frente, sai fora meu pneu. É nóis.